Bom dia, Pitucas! Hoje eu tô aqui no evento da Divina Dama, que eu e Rio organizamos pelo Rio Blog junto com a Divina Dama. A gente tá tendo a palestra ali, a gente tá preparando um coffee break e eu vou trazer vocês comigo pra acompanhar um pouquinho, tá bom? Então, vambora! Oi, Pitucas. Eu tô aqui no evento da Divina Dama, que eu organizei junto com a Renata Brise, e pra apresentar a minha CPI. Eu tô falando baixinho assim porque tá rolando a palestra. Eu era pra estar lá dentro, mas eu não dormi, então eu fiquei fora tomar um cafezinho e já vou entrar. Então vem comigo que eu vou mostrar tudo pra vocês. Tá? Ainda a Divina Dama, por isso que eu falo pra vocês, ó. Bolsinha, com nomezinho, ó, bonitinho. Press kit pra cada uma, completo, pra poder testar o produto. Olha. Tô apaixonada. Eu quero tudo, eu quero as bolsinhas, tá muito fofa. Olha a outra bolsa que vai ser sorteada aqui, é uma cesta, que a dona Isaura vai sortear. Tem essa e tem uma roxa lá dentro. E tem a linha completa, tem Enê, tudo completinho, ó. É da Amazônia. Esse é o da Amazônia, de lá da Divina Dama. Depois eu filmo quem ganhou. Gente, que bagunça que elas fazem aqui, ó. Ganhou essa cesta recheada. Tá feliz, Valéria? Eu acho que tô feliz. Eu falei certo. É porque eu não tava aqui. O que é, Karen? O que tu falou? Ela agora mais grande pra levar essa cesta. Se fosse ela, dava pra mim. É muito cara de pau. Indo pro segundo turno. Ai, meu Deus, eu me engasgando. As meninas estão chegando da parte da tarde. Vamos ganhar um batom. Vaca, eu vou roubar. Outra com batom roxo ou com batom vermelho. Foi só as filhas da puta. É. Apaga. Esquece o que eu falei. Então a gente tá indo pro segundo. A gente vai escolher alguém pra poder fazer o cabelinho. Eu não posso. E a gente acabou de lanchar porque a gente lanchou toda hora que a gente. Não consegue comer, é só o chá. Consegue. Gente, eu tô jogada aqui, ó. Eu só falo que vai ter um pouquinho de cansaço, então vou tomar café. Tá super maneiro o evento, tá muito legal. E é lindo, muito bom, as meninas estão. Poxa, caramba, eu tô falando baixinho que eu não quero atrapalhar a palestra. Eu não tô super animada, porque eu não dormi direito esses dias. Não tô nem dormindo, porque eu tô super agitada com esse evento, com São Paulo, com as coisas do blog e com outros eventos. Então, eu fui convidada pra participar de muita coisa, eu tô ficando. Tudo tá ali. Tá assim. E nós vamos fazer agora o passo a passo aqui, pra todo mundo ver. E... Fala seu nome, blog? Kayane, blog Babado de Amiga. Ela vai fazer o passo a passo. E essa aqui, você já conhece, que é a Yara? Yara Neto, do blog Minha Massa. Tá? Então a gente vai fazer o passo a passo e eu vou ajudar aqui. Então... Vai dar pra filmar, não. Família, nós somos uma família, vocês também fazem parte dessa. Agora,